Ele marcou 23, foi o melhor marcador. Ele é o Ari Seferovic. Marca de cabeça, marca com os pés. Ele é um matador, sabes como é. Um banco para titular, foi sempre a somar. Inimigo das defesas, só sabia fuzilar. Não me podes apontar nada. Vai ser o melhor marcador da próxima época. Yeah, yeah, yeah. Essa já foi, filho.